Olá pessoal, boa tarde. Vamos dar continuidade aí à nossa jornada de psicologia. Lembrando, uma pessoa fez uma pergunta ali agora, perguntando se essa palestra faz parte de uma jornada. Foi uma pergunta muito oportuna, a Rosana. Eu aproveito para dizer que quem estiver assistindo e tiver interesse em participar da jornada e receber certificado, faça a inscrição aí no nosso site da Clínica Brasília de Psicologia e ainda dá tempo aí, até o término da palestra da professora Bárbara, dá tempo de se inscrever e eu vou mandar depois para quem tiver inscrito, a partir de amanhã, as instruções para impressão do certificado, tá? Vocês terão 10 dias para imprimir o certificado. Quando pedirem uma senha, que é a palavra passe, essa senha é CBP, tudo minúsculo, que é Clínica Brasília de Psicologia, CBP 23, tá? Então, CBP 23 é a palavra passe lá que vocês vão precisar para poder imprimir o certificado, tá? Quem tiver inscrito, eu vou mandar depois essas instruções aí para vocês. A nossa terceira palestra dessa jornada de psicologia gratuita é a palestra com a professora Bárbara Bittencourt, e ela vai falar para a gente sobre fé e comportamento. A gente conversava aqui, antes um pouco, aqui na sala, e a gente falava a respeito da importância de ter fé e ter comportamento, né? Porque a gente sabe que Deus ajuda, mas não faz por nós. Então, a professora Bárbara tem bastante experiência e bastante conhecimento de psicologia clínica e muitos conhecimentos, né, como conhecedora da palavra e da Bíblia. Então, acho que ela vai trazer algumas ideias e algumas regras, algumas coisas muito interessantes para a gente, fundamentando essa ideia da fé, como disposição de se comportar na direção da construção de uma vida digna, de uma vida que seja uma vida melhor, né? Então, agradeço muito, Bárbara. No final, eu passo os seus contatos, enfim, seu Instagram, que as pessoas podem entrar em contato diretamente com você para esclarecer algumas coisas. E obrigado por ter aceitado esse convite e com você. Olá, Gilberto, boa tarde. Eu que agradeço esse convite. Boa tarde, pessoal que está aí acompanhando nesse sábado maravilhoso de aprendizado e palestras incríveis já passaram aqui. Realmente espero contribuir com vocês. Esse tema é um tema que eu amo. Eu amo falar sobre a fé e eu quero trazer algumas ideias. Inclusive trazer a Bíblia e trazer ideias do Viktor Frankl e Agostinho, Tomás de Aquino, algumas ideias de Aristóteles, C.S. Lewis. Então, fiquem aqui comigo, eu quero fazer uma caminhada gostosa aqui com vocês para a gente encerrar. Imagino que vocês aí têm as programações para aproveitar esse sábado, mas já vamos começar aproveitando, fazendo essa, tendo essa palestra descontraída, tranquila, um assunto que eu creio que é do interesse de todos nós. E eu vou começar então, o Wilson me ajudou aqui, obrigada, Wilson, para poder compartilhar. Estou tomando meu cafezinho e vamos começar com um. Vixe, eu acho que eu estou em cima dele. Será que eu estou em cima do versículo? Com um versículo que está escrito: a fé sem obras é morta. Esse livro de Tiago, ele foi escrito pelo irmão de Jesus, ele era conhecido como Justo. E essa carta que ele escreve fala sobre a fé vivida, que não adianta só ser um mero ouvinte da palavra, mas tem que ser um praticante. Aquilo que você escuta, você tem que colocar em ação. Então ele fala essa relação direta que tem entre a fé e o comportamento, entre a fé e o agir, o atuar, operar em cima dessas crenças. E no capítulo 2, ele fala justamente isso, que uma fé, se você diz que acredita em alguma coisa e você não opera em cima disso, essa fé é inútil,
essa fé ela é morta e não é uma evidência. Cadê as evidências que você realmente acredita? Eu preciso olhar para a sua vida e ver os frutos. Se eu olho para a sua vida e vejo os frutos, e vejo a prática e vejo a ação, então eu entendo que você verdadeiramente acredita. Então, a partir daqui, a gente já pode fazer algumas perguntas. Todos nós precisamos de fé? Para que serve a fé? E baseado no que Tiago diz, a gente já entende que a fé, ela muda a nossa percepção da realidade e ela gera efeitos operativos e práticos no mundo. Então, muda a nossa percepção e ela deve ter esse... deve afetar a nossa vida de maneira que promova comportamentos coerentes. E eu vou aproveitar e vou trazer um outro versículo, que é Hebreus 11, 1. Olha aí. Ora, a fé é a certeza de coisas que se esperam, a convicção de fatos que se não veem. Então, aqui a gente já está vendo uma definição de fé aparecer e que a gente pode confrontar com certos mitos sobre o que, que ela seria e levantar outros questionamentos. Mas a fé é oposta à razão? Bárbara, a pessoa é racional, opera no mundo baseada em provas, ou então ela é aquela pessoa pueril, aquela pessoa ingênua, acredita em coisas fantasiosas. Essa pessoa aí que acredita na flauta mágica, acredita nessas coisas assim doidas, essa é a pessoa que tem fé? A fé, então, ela é um sentimento infundado, uma coisa quentinha que você sente no seu coração? Com aquilo que nós lemos sobre Tiago, a gente já vê que tem o... que já dá para responder algumas coisinhas, mas a gente vai avançar e eu quero voltar para aquele texto de Hebreus com algumas marcações. Você vê que tem algumas em vermelho e tem uma que eu coloquei em sublinhado. Você vê que tem a palavra certeza, tem a palavra fatos e tem a palavra sim, não vê, mas tem a palavra fatos. Por esses dias eu estava conversando com um homem muito sábio, com um ancião, e ele estava contando assim para mim. Bárbara, essa palavra coisas aí é do grego, hipostases, que é uma expressão, a fé é a certeza de hipostases, é uma expressão antiga usada pelo exército romano, e o escritor de Hebreus ele usa esse mesmo termo, que significava que quando um soldado ele ia para a guerra, ele recebia um documento, e nesse documento garantia que quando ele voltasse, ele teria direito a uma terra. E lá ele poderia plantar, ele poderia lavrar, ele poderia colocar ali a casa dele, construir a casa dele, fazer as coisas dele. Então ele iria para a guerra, mas ele teria esse documento, era uma prova, não era uma coisa racional, não era uma coisa que ele tinha tirado do nada, de que quando ele voltasse, ele teria aquela porção de terra. Então, olha aí, a convicção de fatos, por mais que eu não veja, não significa que não seja verdade. Então, quando se fala coisas que se esperam, se eu espero, existe um fator de conhecimento. Eu não posso esperar por algo que eu não tenho ciência, que não seja conhecido por mim. Então, antes da fé, algo de conhecimento também precisa haver. Vamos continuar. É possível operar neste mundo, transitar nesse mundo, sem uma pessoa ter fé? A gente pode começar pensando na maneira com que cada um de nós compreende a realidade. Não demora muito para nós percebermos que cada um enxerga a vida e não vê as coisas da mesma forma. Não se trata apenas de interpretar os fatos de maneira diferente. Mas o mundo ele se apresenta de maneira diferente para cada pessoa. A capacidade de entrada nossa como seres finitos, em termos materiais, ela é limitada. Então, por conta disso, às vezes você está no mesmo ambiente, na mesma sala, na mesma conversa, aí de repente alguém fala assim, faz algum comentário e você fala assim, nossa, mas eu não percebi isso, eu não me atentei nisso, eu não vi, isso me passou despercebido. Então, por isso, não é apenas as interpretações que nós fazemos dos fatos que são diferentes, mas nós captamos elementos diferentes do mundo, considerando que o mundo mostra estímulos incontáveis e ilimitados. E quanto mais, se isso já é assim, nessa interação que a gente tem com alguém que está ali, com a gente compartilhando as ideias,
Nesse mundo grande que a gente cruza constantemente com indivíduos de diferentes culturas, de diferentes religiões, de diferentes educações, ontem mesmo uma paciente minha estava conversando comigo porque ela está fazendo uma avaliação neuropsicológica e eu tenho que dar alguns instrumentos, questionários para ela responder, para os professores responderem, pais e assim por diante. E ela chegou indignada, ela é novinha, e ela falou assim: Bárbara, meus pais não me conhecem. A minha mãe pensa uma coisa de mim, o meu pai pensa que eu sou outra coisa, que é diferente do que eu penso, eu não sou essa pessoa, pelo menos eu acho que eu não sou essa pessoa, e aí eu quero saber o que que você vê quando você olha para mim. Olha que coisa interessante, ela percebeu que cada um está enxergando e vendo uma coisa diferente e operando em cima dessa percepção, dessa visão que tem a respeito dela. Veja só, todos nós, então, vivemos com algum tipo de fé. E aí a gente pode ir adiante. Como é que eu posso provar que esse mundo aqui... Vamos fazer uma viajada junto. Vou até beber uma água aqui. Como é que eu posso provar que esse mundo é real? Que as coisas que nós dizemos que são de fato aquilo que nós usamos para defini-las e assim por diante? Ah, Bárbara, eu posso usar a lógica para explicar essas coisas, mas como eu posso saber que a lógica que a gente usa funciona? Se a gente tem que usar a lógica para explicar a própria lógica? A gente está inserido nessa realidade. Será que isso aqui, eu botei até aqui o Neo, será que isso aqui é uma matriz? Será que é tudo uma ilusão? E esses questionamentos não são questionamentos simplórios. Muitos filósofos, eles já se levantaram e tentaram fazer questionamentos desse tipo ao longo dos séculos. Mas o que a gente pode perceber é que as pessoas, elas não conseguem viver guiadas completamente por uma lógica racional. É impossível viver levando às últimas consequências o materialismo. Todos nós nos movemos e nós tomamos decisões movidos por algum tipo de fé. Eu vou dar um exemplo para vocês. Todo dia que eu vou lá no meu consultório, que eu vou lá no edifício, que eu entro, eu tenho eu tenho alguns motivos racionais para acreditar que o prédio não vai desabar na minha cabeça. Eu acredito nisso. Mas como é que eu posso provar isso? Eu não entendo nada de engenharia, eu não conheço as plantas, e mesmo se me mostrasse as plantas daquele lugar, eu não sei os cálculos que precisam ser feitos para eu saber se o negócio vai ficar de pé ou se não vai ficar de pé. Então, no final das contas, como eu digo, eu simplesmente acredito. Então, a gente vai transitando no mundo simplesmente acreditando que eu vou comer naquele restaurante e aquela comida não vai fazer mal para mim, não vai estar contaminada, que eu vou entrar naquele elevador e que aquele elevador é suficientemente forte que ele não vai cair, que nada vai acontecer. Então, existe esse elemento que eu vou acreditando e eu vou me comportando e eu tem um elemento de fé que eu criei que eu ia sair da minha casa, mesmo eu tentando controlar as variáveis, como é que eu vou me planejar, como é que eu vou organizar, como é que eu posso provar para o Gilberto que eu iria estar aqui nessa hora, na hora que ia começar a palestra. Não tem como eu provar isso, não tem como eu provar que essa cadeira aqui vai conseguir me segurar. Ah, tem ferramentas que a gente usa, né, para poder provar, para poder fazer o cálculo e mostrar que o seu peso e a resistência dela, mas eu não tenho esses recursos à minha disposição, simplesmente eu acredito que eu vou sentar e isso aqui não vai me fazer passar vergonha e nada do tipo. Eu lembro até que numa aula de psicometria, eu estava conversando com uma professora da PUC, e ela estava falando sobre os testes que a gente aplica para poder medir determinados construtos. O que, que são construtos? Construtos são fenômenos mentais, são abstrações. Então, se elas são abstrações e são fenômenos produzidos pela mente, como é que eu vou medir? É justamente isso, eu não consigo medir. Então, eu vou pegar e vou monitorar comportamentos que eu imagino que sejam expressões daquele fenômeno mental. Inteligência, por exemplo. Como é que eu vou medir inteligência? Eu vou pegar comportamentos que são expressões do que eu chamo inteligência. Ah, eu dou objetos para a pessoa manipular, ela vai tentar colocar os cubos em determinadas disposições, ela vai encontrar sinônimos de palavra, vai dar conceitos, vai fazer alguns cálculos. E aí eu pego esses comportamentos,
eu vou fazer o somatório, quantos pontos que a pessoa tira e assim por diante. E aí eu vou chamar isso de inteligência. Mas aí essa professora minha virou, né? Ela virou para tu e falou assim: quem te garante que o que você está medindo é inteligência? E é exatamente aquele valor que a pessoa tirou. Então, aí eu percebi também, e todos nós ficamos olhando para a cara do outro, que até mesmo na ciência, uma dose de fé é necessária. Em qualquer conhecimento humano, uma dose de fé é necessária. O elemento tem que estar presente, que você precisa ter fé na possibilidade, na explicação racional que você não possui ainda. Se você for pensar os cientistas, nas biografias deles, muitas vezes eles começam, eles partem de uma intuição e eles falam, eu sei que é isso, e eu ainda não consigo provar, mas eu vou continuar agindo, eu vou continuar operando em cima disso, porque apesar de eu não conseguir provar, eu tenho isso na intuição de que vai funcionar dessa forma. Então, olha aí o que eu escrevi. As pessoas não conseguem viver guiadas completamente por essa lógica racional. Né? A nossa razão, ela não é completa, ela não é acabada. E muitas vezes a gente vê gerações apostando numa forma ou outra de fazer isso, de fazer aquilo, e a gente trabalha com algo de conhecimento, mas trabalha com muito de fé também. E aí você começa a pensar naquelas outras questões que eu trouxe, né? Que até mesmo para conhecer a realidade, eu preciso da intuição. E como é que eu sei que o mundo continua aqui? A minha intuição de presença e de permanência diz que continua aqui. Eu tenho que ter fé que os meus sentidos, eles não estão me enganando. Que a minha visão, que meu tato, minha audição, eu tenho fé que os meus sentidos, eles não estão enganando. E aqui a gente já pode falar... Aqui eu falei, né? Precisa ter fé, possibilidade, explicação racional. Nossa razão não é completa, então existe esse complemento, a ciência e a fé... Dentro desse conceito que eu estou trazendo, ela caminha junto e nos outros também, como vocês vão ver. E a fé, no final das contas, existe uma fé que a gente chama de fé informada, que é essa fé religiosa, que é essa fé do transcendental, que é essa fé de acreditar em Deus e de acreditar nesses fenômenos sobrenaturais que nós, como homens, não conseguimos explicar, essas manifestações que vêm e que fogem da nossa potência, mas existe também a fé informe. E essa fé informe é justamente isso. Ele tem esse aspecto do intelecto que faz a gente olhar para o mundo, conhecer o mundo, para além daquilo dos sentidos naturais, além do que eles conseguem captar, para além de uma visão materialista. Não existe só essa realidade material, mas existe um mundo imaterial de possibilidades que se atualizam e que, por mais que eu não consiga ver, elas estão presentes nesse momento. A sua mente, ela consegue crer nessa verdade, que existe uma possibilidade, um mundo de possibilidades, e que eu escolho em cima dessas possibilidades, e no momento que eu vou me movendo, esse mundo vai se atualizando. Eu vou dar um exemplo para você. Eu acredito que a maioria das pessoas aqui, elas sejam psicólogas, ou sejam estudantes de psicologia. Eu lembro que quando eu fui abrir o meu consultório, eu fiquei nessa ansiedade, será que vai dar certo? Será que eu vou ter cliente? Será que eu vou ter paciente? E por mais que eu tivesse uma licença, por mais que eu tivesse uma formação de psicologia, que eu tivesse procurado saber quais iam ser os custos, eu tinha um recurso ali disponível, e assim por diante, quem poderia me provar e garantir que ia dar certo? Eu tive que crer que existia ali uma oportunidade, uma possibilidade de eu fazer o bem, de eu ajudar e ter o recurso financeiro entrando para poder me sustentar, para poder ajudar a minha família. Então, eu fiz tudo o que eu poderia fazer nos termos naturais, mas ninguém poderia me dar a garantia que o meu negócio ia dar certo. Então, estava ali a questão da fé atuando junto com a minha... com o meu conhecimento, né? Com a minha ação. E conforme eu tomei essa decisão
De novo, aquela realidade se atualizou, eu entendi que é uma possibilidade nesse mundo imaterial, e quando eu dei esse passo de fé, a minha realidade se atualizou e começou a entrar no meu campo de consciência novas possibilidades conforme eu caminhava, esse mundo ia se atualizando e assim por diante. Por exemplo, o namorado de uma paciente minha, ela estava falando justamente sobre isso. Bárbara, o cara, ele entende muito, ele é muito inteligente, ele tem muito conhecimento, ele já fez diversos cursos, ele tem recursos financeiros, ele já contratou consultores. Então, tudo que dava para fazer, todos os dados que davam para planilhar e para levantar foi feito, mas ele não consegue abrir um negócio porque ele quer ter certeza e ele quer ter convicção. Então ele não tem essa fé nesse mundo imaterial de que existe uma possibilidade ali, essa convicção e que se ele agir e se ele continuar operando, as coisas vão acontecendo, as portas vão se abrindo. E aí a gente pode pensar. De outras pessoas, um paciente meu que já quebrou algumas vezes, teve falecimento de pessoas queridas, teve um divórcio que foi muito sofrido, não tinha mais dinheiro, a empresa quebrou, teve que declarar falência, mas aí ele olha e fala assim: essa é a realidade material, mas existe um campo da imaterialidade, de possibilidades que eu vou vindo, e se eu ter essa convicção e trabalhar diligentemente, as coisas vão acontecer, a porta vai se abrir e assim por diante. Então você vê que não é um sentimentalismo, não é um discurso raso, não é um discurso infantil do tipo, ah, eu tenho fé que eu vou passar no concurso, vai acontecer, você vai ver, a pessoa tá ali sentada, passa o dia inteiro no Netflix, não estuda, não faz um cursinho, não começa a se informar, não vê estratégias de concurso, não começa a se disciplinar e monitorar o tempo e achar estratégias e assim por diante. Isso aí não é fé. Isso aí pode ser uma superstição, isso aí pode ser uma sem-vergonhice, isso aí pode ser uma preguiça, mas a fé, como você está vendo, ela é baseada, olha aquilo, em fatos que não se podem ver, mas existe. É uma convicção, é uma certeza das coisas que eu espero que pode se tornar realidade. E aí eu quero trazer o conceito, eu quero trazer um raciocínio muito legal do C.S. Lewis. Eu não sei se vocês conhecem, provavelmente vocês conhecem esse autor, esse pesquisador, ele é um homem assim. De muita eloquência, de muito conhecimento foi, né? E ele escreveu a Crônica de Nárnia. Ele foi professor de Oxford, foi professor de Stanford, muito amigo de Tolkien. Tolkien foi aquele que escreveu O Senhor dos Anéis, que também foi professor em Oxford. E o C.S. Lewis, ele fez uma série de palestras radiofônicas, e em uma dessas palestras ele falou sobre a fé. E ele contou sobre o processo dele de conversão. Tolkien, no caso, era católico, e C.S. Lewis, de ateu, ele se tornou anglicano. E aí ele conta essa ideia, ele traz essa ideia do que seria a fé. Olha só. Ele diz que ele pode trazer dois exemplos, né? Dois sentidos, dois níveis de fé. O primeiro sentido significa uma crença, aceitar ou se referir a algumas doutrinas como verdadeira. Então, fé é isso, eu tenho uma crença, eu aceito doutrinas como verdadeira. Mas ele ficou assim: algumas pessoas falam da fé como uma virtude, mas o que que tem de moral ou imoral em eu acreditar ou não em um conjunto de afirmações? Simplesmente eu vejo algum conjunto de afirmações, uma doutrina, e eu julgo que é sensato ou não é sensato, não é uma questão de gosto, mas uma questão de eu ver que tem um sentido, que aquilo é lógico. Então, por que que vai ser moral ou imoral esse tipo de coisa? E ele falou que a premissa dele estava errada. Ele estava pensando que a partir do momento que a pessoa ela acredita em alguma coisa, seria necessário que viesse uma outra evidência, um argumento lógico para fazer a pessoa repensar ou mudar de ideia. Mas a mente humana, ela não é completamente regida pela razão. E aí ele traz um exemplo para falar sobre isso. Ele diz o seguinte: minha razão está completamente convencida
por evidências suficientes de que os anestésicos eles não vão me sufocar e que o cirurgião, que são adequadamente treinados, eles vão esperar até eu ter o efeito da anestesia para ele começar a fazer a cirurgia em mim. Mas, de repente, vem sobre mim, me toma um medo, que ele fala, um medo infantil, um pânico, quando eu vejo eles com aquelas máscaras, quando eu vejo aqueles aparelhos, e aí eu entro em pânico, e eu acho que eles vão começar a operar e fazer a cirurgia sem eu estar completamente sedado. E aí ele diz, em outras palavras, eu perco a minha fé na anestesia. Não é a razão que está tirando a minha fé. A batalha não seria da razão contra a fé, mas de um lado, a fé e a razão contra as emoções e as imaginações que estão ali fazendo interferências, que estão ali como intrusas. E aí ele diz que não existe, não se trata de uma fé infundada. Olha só, então não é a batalha da fé com a razão, mas de um lado fé e razão, e de outro lado imaginação e as emoções. E ele diz que isso é o que acontece com as crenças. Se no exercício das suas crenças começam a surgir evidências que vêm contrário a elas, você não simplesmente ignora, isso não é fé. Você precisa confrontá-las, você precisa refletir a respeito disso. Mas vai ter um momento em que você vai ter uma notícia difícil, que você vai se sentir em apuros, que você vai estar com pessoas que não acreditam naquilo que você acredita. Ou seja, as suas emoções elas vão se levantar de uma vez e vai começar a bombardear a sua fé. Ou então, vai ter um momento que o indivíduo ali, que ele é cristão, e ele começa a querer, vou querer pular cerca, eu vou querer adulterar, eu acho que eu vou falar uma mentirinha aqui. E aí, o que que acontece? A sua vontade e os desejos começam a vir contra aquilo que você sabe que é certo, vão bombardear a sua fé. Então, por isso que ele falou, a fé é uma virtude, porque ela vai dizer onde é que os seus estados de espírito, onde é que seu ânimo deve repousar, onde é que as suas emoções, nesses momentos de perturbação, nas intempéries da vida, nesses momentos de tribulação, onde eu devo repousar as minhas emoções, já que a minha razão naquele momento não está conseguindo me puxar para esse lugar da centralidade, eu coloco a minha fé, mesmo que eu não esteja vendo, mesmo que nesse momento esteja muito difícil, na minha crença, na minha certeza e na minha convicção. Então, a fé é essa virtude necessária. Olha que citação legal a dele aqui. A menos que você ensine aos seus estados de espírito onde eles devem repousar, nunca poderá ser nem um cristão sensato, nem um ateu sensato, mas apenas uma criatura que vive se debatendo e cujas crenças realmente dependem das condições do tempo ou do estado da sua digestão. Então fica aquele sujeito que vai oscilando como a onda do mar, de um lado para o outro, vacilante. Por isso que é importante desenvolver o hábito da fé para te firmar nessa rocha. É a rocha. Exatamente isso, a fé vale principalmente nos momentos de obscuridade, em que você não consegue enxergar, mas você tem fé naquilo e sabe, mesmo que você não possa garantir naquele agora. E aí eu quero trazer também as ideias de Viktor Frankl. Muitas pessoas conhecem a história dele, o criador da terceira escola de psicoterapia de Viena, que é a logoterapia. 1942, ele vai e é levado com a família dele para o campo de concentração e passou por atrocidades terríveis e inimagináveis. E aí ele começa a desenvolver essa abordagem. E nesses livros, que não está muito bom essa imagem aí do livro Em Busca de Sentido, mas dá para ter uma ideia, nesse livro Em Busca de Sentido e A Presença Ignorada de Deus, ele fala justamente sobre essa importância de transpor as barreiras do psicofísico e mergulhar nessa relação do homem com o mundo de possibilidades, com o mundo de sentido, com o mundo em que traz um propósito, da liberdade de escolha, de uma liberdade de escolha individual e de uma relação imanente, de uma relação transcendental e íntima e necessária com Deus. E aí ele fala sobre esse conceito de reconstrução do interior da pessoa. E ele diz que quando está no campo de concentração, você não consegue tratar o preso apenas
olhando para aquele campo de materialidade, porque qual é a situação que ele está instalada e que os sentidos naturais dele conseguem capturar? É uma situação de fome, é uma situação de humilhação, é uma situação de terror, é uma situação de estar dentro de barracões com muitas pessoas, com tifo, com doenças que provocam delírios e sem comida, e toda uma situação terrível que faz com que a pessoa, se ficar presa nisso aqui, ela sucumba. Ela não vai conseguir. Então, ela precisa, em algum sentido, se projetar para o futuro. Então, o processo terapêutico é isso. Aqueles que conseguiram suportar, foram que conseguiram suplantar e transpor essa realidade visível e se projetar para esse futuro. E aí ele fala, toda tentativa psicoterapêutica de combater os fenômenos psicopatológicos que são suscitados nos prisioneiros, no campo de concentração, terá que procurar isso aí que está escrito, a reconstrução do interior da pessoa, procurando fazer se orientar para um alvo futuro. Olha só, a imagem implícita do ser humano é dinâmica. Ser humano é ser para algo, está em direção para algo, está em movimento desse algo. Por isso que existe um termo da filosofia que diz telos. O ser humano é um ser teleológico, ele sempre precisa estar direcionado. E aí o Vitor Frankl fala, isso aí é uma particularidade do ser humano. Ele precisa disso. E a maioria dos reclusos que dispunha de algo que o sustentava, né, geralmente se tratava disso, desse pedaço de futuro, dessa possibilidade. O que que vai acontecer depois? Para onde é que eu vou me projetar? Qual é o sentido disso? Qual é o propósito disso? E aí, Vitor Frankl, ele traz uma experiência ilustrando e justamente isso que ele fala, né? Ele estava ali com os pés machucados, estava chorando, e a mente dele estava sendo bombardeada de uma série de problemas relacionados ao campo de concentração. Ele estava saindo do campo e andando alguns quilômetros para chegar no lugar onde ele fazia os trabalhos forçados, e ele começou a pensar, o que será que a gente vai comer à noite, que é tão pouquinho? E será que eu pego um pedaço de linguiça, que pode ser que eu receba, e troque por um pedaço de pão? E será que eu pego um cigarrinho que eu tenho e troco por um pouquinho daquela sopa que está rala? E ele começa a pensar, será que eu consigo arrumar um pedaço de arame, já que o que usava para fechar o meu sapato, ele quebrou? E quando ele se vê naquela situação dessa mente obsessiva que está forçando os pensamentos dele nessa situação terrível, ele se angustia plenamente. E aí ele fala, foi quando eu usei um truque. De repente, eu me imagino na tribuna de um grande auditório e tem um público atento de alunos, de estudantes de psicologia, e naquele momento eu estou dando uma palestra e todas as humilhações que eu passei, todas as angústias que eu passei, toda essa tortura, ela passa a ser vista de uma forma objetiva, de alguém que se apropriou da narrativa e usou de uma liberdade interior de escolha do que aquela circunstância ia fazer comigo, e eu começo a falar sobre a vida no campo de concentração, sobre a psicologia no campo de concentração, como uma ciência e de uma maneira objetiva. E aí ele consegue se alçar do presente e olhar para aquelas circunstâncias como se ela estivesse no passado e se sentir livre naquele momento. Então, olha que coisa incrível que ele fala. A vida é essa existência no presente, não pode nos prender. A importância disso, né? Então, ele fala isso, toda tentativa, a minha imagem está aqui, mas ele fala sobre essa tentativa psicoterapêutica de combater os fenômenos psicopatológicos suscitados no prisioneiro pela vida no campo de concentração, necessariamente terá que procurar a reconstrução interior da pessoa, apesar de estar no campo de concentração, procurando fazê-la orientar para o futuro. Olha só. E além disso, deixa eu ver se é o próximo, que eu não quero passar, não estou conseguindo passar aqui. Pronto. E além disso,
Ele fala também da religião, que trouxe esperança para muitos. Essa fé que tem propósito principalmente nos momentos obscuros. Então, não é uma inverdade, mas um olhar transcendental. É isso que ele está falando, de você transcender. Então, a religião, ela conseguiu, e a fé conseguiu, trazer esperança para muitas pessoas de verem um sentido, de ver um propósito naquilo, e não mais se perguntar, o que que eu posso esperar da vida? Mas o que que a vida espera de mim? Existe uma responsabilidade existencial que eu tenho perante a vida. E aí ele fala de uma realidade espiritual e transcendental, e essa sim, se for negada, ela pode trazer uma série de neuroses para o ser humano. E na conclusão dessa tese doutoral, ele diz que o sentido transcendental da vida é espiritual. Um outro ponto que eu quero trazer para você é sobre a fé como uma virtude teologal. Quando a gente vê as cartas de Paulo, aqui eu tenho a imagem em cima, diz Tomás de Aquino, embaixo eu tenho Agostinho de Hipona, mas essa ideia da importância de desenvolver virtudes para a saúde geral já foi trazida por muitos homens, por muitos estudiosos, muitos filósofos, inclusive Aristóteles. Os estoicos falavam sobre isso, da importância do desenvolvimento da prudência, da temperança, da fortaleza, então, da sabedoria. E o que seria virtude? Virtudes são bons hábitos. É como se fosse uma força que impulsiona a pessoa a escolher, operar e agir de maneira adequada, de maneira sóbria e equilibrada, com moderação. Então, é esse ponto médio de equilíbrio entre os dois vícios, em que você não peca pelo extremo, mas também pela falta. Então, não é uma pessoa que tem uma temeridade, mas não é uma pessoa que é covarde, mas uma pessoa corajosa. Então, a coragem seria uma virtude que está mais ou menos nesse meio. A psicologia positiva depois se apropriou também, de novo, para falar sobre as forças de caráter. A importância disso para a saúde, não só a saúde mental, mas a saúde em geral, a disciplina e a qualidade de vida. E abrindo parênteses, existe uma psicologia tomista que é extremamente rica, que traz uma ideia da interferência da graça na vida da pessoa. O que é uma psicologia que Tomás de Aquino ele criou? Porque ele tem uma cosmovisão, tem uma antropologia, ele tem uma definição de saúde e psicopatologia, ele traz usos de ferramentas e técnicas psicoterápicas para estabelecer um planejamento e objetivos terapêuticos. Então, olha que coisa rica! Isso a gente está falando lá do século XII, a gente está falando do século XIII. E ele traz essa distinção entre virtude adquirida e virtude infusa. A virtude adquirida são essa, que nós vamos lutando e que nós vamos agindo, que nós vamos operando e nós vamos nos disciplinando, e aí a gente vai adquirindo determinadas virtudes nos terrenos que são hostis. Se eu quero desenvolver a paciência, eu preciso. Não adianta eu falar que eu tenho paciência, eu preciso operar pacientemente num ambiente que está me provocando para eu ser impaciente. Ali eu vou desenvolvendo a virtude, por isso que diz que é uma força e vai operar como uma segunda natureza. Aristóteles fala exatamente sobre isso naquele livro Ética Nicômaco. E aí, Tomás de Aquino, ele fala também das virtudes infusas, e a virtude infusa já é aquela de uma operação divina no ser humano, que ele não tem mérito nisso, por isso que eu falo que é a graça. Então tem virtude adquirida, mas tem virtude infusa, e ali ele retoma aquela ideia que está escrita em Coríntios 13, que nós temos a fé, a esperança e o amor. Essas seriam as virtudes infusas. Então, fala de uma fé também, além disso que nós falamos, a fé também como uma virtude teologal. Por que teologal? Porque tem como seu objeto o próprio Deus. Né? E agora, eu vou pular, deixa eu ver como é que está o meu tempo aqui. Eu vou pular uma partezinha, e eu quero trazer sobre a prática da oração e mudanças cerebrais, já que nós estamos falando sobre, já que nós estamos falando sobre fé. Inclusive, o post que mais bombou
Lá no meu Instagram foi quando eu falei sobre os efeitos da oração no cérebro. E a oração realmente é uma coisa maravilhosa, é uma coisa incrível que nos conecta com Deus, que faz a gente ter uma conversa com o nosso Criador. Mas olha que coisa linda, todos os benefícios que nós temos quando nós oramos. Aumenta a resistência à dor. Você está vendo ali o córtex somatossensorial? Essa parte aqui, junto com o giro do símbolo anterior, ela fica menos ativada, tá ali nessa parte, nesse azulzinho claro. Ela fica menos ativada. E é onde a gente também tem a percepção do ambiente. A gente consegue, por esse efeito de anestesia, enfrentar circunstâncias mais difíceis. Aumenta a plasticidade cerebral, está relacionada à neurogênese e caminhos neuronais que eles ficaram atrofiados, às vezes até por conta de uma situação de vício, por conta de uma situação de trauma, de problemas gravíssimos que passou. Melhora foco, concentração, tomada de decisão. Essas funções cognitivas estão relacionadas ao córtex pré-frontal, que é esse cérebro que você está vendo ali todo de azul, que está brilhante, a parte da frente vermelhinha. Esse é o córtex pré-frontal. Ele fica hipermetabolizado. Teve até uma palestra, eu acho que foi um podcast de um médico neurologista, eu não vou lembrar o nome dele agora, mas Daniel Birman, eu acho que esse é o nome dele. Mas ele estava falando como o cérebro ele fica metabolizado, como vai cerca de 7 ml de sangue por segundo, e isso faz justamente essas funções ficarem potencializadas, da concentração, da tomada de decisão e satisfação. E já tem alguns estudos que mostram que 8 semanas estimulando essas áreas com uma oração, pode haver a hipertrofia cerebral. Então, quando, por conta de traumas, tem áreas do manto cortical, que essas áreas mais externas, elas ficam adelgaçadas, elas ficam mais finas, com a oração pode aumentar, inclusive 30%. O Bradley Peterson, ele fala sobre isso em alguns artigos, em alguns estudos. Aumento do prazer e satisfação, porque aciona as vias mesolímbicas, as áreas do sistema límbico, que está relacionada à dopamina, e também libera serotonina, e também libera ocitocina, por isso que está relacionada essa sensação de amor e autoestima, a melhora da memória. Porque libera acetilcolina, que são substâncias que ajudam a consolidar a memória, ajuda a pessoa a descansar mais, porque muda as frequências cerebrais e o padrão de ondas cerebrais num fenômeno que chamamos de discognição, e também provoca melhoras em terceiro. Olha isso. Isso é uma das coisas mais impressionantes. A gente sabe que quando a gente ora, nós sentimos todos esses benefícios que foram aí elencados. Mas já tem pesquisas que mostram que pegaram um grupo de pessoas, inclusive, que estava em coma e não sabiam, né? Estava em coma, não sabia que estava recebendo oração. E outro grupo de pessoas orava por essas pessoas e essas pessoas ficavam com o cérebro, mudava o padrão de ativação. Outras pesquisas feitas, inclusive em Stanford, que mostrava isso também, do padrão de ativação de pessoas que recebiam oração. Não eram elas que oravam, mas por receber a oração. Então, muitos cientistas hoje, eles já não têm mais aquele olhar mecanicista, newtoniano da física clássica, até porque a física quântica ajudou a gente a entender esse mundo de potencialidades. E dessas potencialidades, que conforme a gente crê, a gente tem convicção, a gente vai agindo, ela vai se essa aquilo que está no reino imaterial, ele vai se concretizando. Muitos hoje já entendem dessa forma. E aí eu pergunto para você, qual é a importância da fé na sua vida? Qual é a importância da fé na vida do seu paciente? A fé que ele professa, a crença que ele professa precisa ser manifesta em ações e em atitudes. A fé que nós temos todos os dias de nos movimentarmos e nós crermos que as coisas vão dar certo. Um primeiro passo que é necessário de bom ânimo para que as coisas realmente possam dar certo, para que a gente possa ter uma vida de qualidade, para que a gente possa ter uma vida vitoriosa. Ok? Então é isso que eu queria trazer para vocês. Eu acho que eu passei um pouquinho do tempo. E é isso, Gilberto. Muito obrigada, gente. Ótimo, muito bom, Bárbara. Muitos comentários ali, elogiosos,
muitas sugestões, muitas colocações, assim, falando a respeito da fé, fazendo comentários a respeito de livros, e acho que teve uma receptividade excelente à sua fala. E uma pergunta que surgiu aqui para te fazer é o seguinte: como psicóloga, como é que você acha que uma pessoa pode estruturar os seus, seus rituais diários, assim, a sua rotina diária, no sentido de abastecer a sua fé? Porque a gente sabe que fé não nasce em árvore. A gente tem que ter uma disposição de ter fé, significa de abastecer. Eu gosto muito dessa ideia de alimentar, de abastecer a fé. Não adianta falar, eu sou uma pessoa de fé, eu tenho fé, mas quando tudo dá certo, a minha fé é grande. Quando tudo dá errado, eu não tenho fé, minha fé se acabou, né? Então, assim, o que que você sugere como forma de que as pessoas abasteçam a sua fé no dia a dia, na periodicidade do dia a dia, né? Da lida com a própria vida, independente, né, se a pessoa é católica, enfim, da religião. Mas o que que você sugere para que a pessoa abasteça a sua fé? Eu gosto muito de uma passagem bíblica que diz o seguinte: a fé vem do ouvir a palavra de Deus. Então, a primeira coisa, a gente precisa se alimentar dessa palavra, dessa crença, que vai confirmando, que vai testificando. Mas, além disso, vem aquela ideia da fé sem obras é morta. Então, de fato, nós precisamos ver o que que está escrito ali, por exemplo, que eu tenho que praticar a caridade. Então, eu preciso praticar a caridade. Então, eu vou encontrando circunstâncias na minha vida, eu vou me expondo a elas, e sempre surge, de servir. Então, eu vou lá e sirvo, eu vou lá e dou uma esmola, eu vou lá e faço um trabalho voluntário. Então, conforme você vai escutando essa palavra e operando em cima dela, e praticando isso, essa fé, ela vai se tornando mais robusta. Principalmente nos momentos em que a gente vê que as circunstâncias e as contingências estão vindo ao contrário, e que as nossas emoções, elas querem sair do lugar da fé, né? E as nossas emoções, elas querem tirar, na verdade, a nossa fé desse lugar, dessa convicção que a gente tem. A gente vai operar apesar de, e crendo, por isso que é fé. E geralmente a fé vem nos momentos que são difíceis, no momento que a gente está sendo confrontado. Se eu estou vivendo aquilo e está tudo certo, não é fé. Ah, eu tenho fé que eu vou tomar o café? Não, eu não tenho fé. Está acontecendo. Mas os momentos que as coisas, elas estão vindo numa direção, de repente, contrária, que eu estou vendo isso, aí é o momento que eu realmente vou praticar. Aí é que eu vejo, cara, eu realmente tenho fé? Eu realmente acredito nisso? E perseverando. Agradeço muito aí a sua participação. Quem tiver interesse em fazer contato com a professora Bárbara, ela vai ter o e-mail, o Instagram dela, melhor dizendo, aí, que está aí, e é fácil procurar, achá-la lá no Instagram. A gente depois também vai deixar o Instagram dela descrito aqui no final dos comentários e também no vídeo. Agradeço, eu estou vendo ali uma série de pessoas, a Rosana, oi Rosana, Rosana Dório, e a gente esteve juntos durante muito tempo lá no CRP, agora ela está em São Paulo, né, Rosana? E a Rosana Grilo também, a Jo, José Clair está ali, a Luciane, a Quitéria, a Guilhermina, enfim, tantas pessoas participando aí, Maria de Fátima, Luísa, Deusita também, sempre participante, Tumim, agradeço muito a vocês aí pela participação, pela presença. Quero lembrar que a palavra passe para impressão aí do certificado. A partir de amanhã, vocês vão receber um e-mail, quem se inscreveu aí na jornada, com as instruções, e a palavra passe é CBP, que é de Clínica Brasília de Psicologia, tudo minúsculo, CBP23. Vocês vão preencher lá, CBP23, e aí vocês vão poder fazer a impressão do certificado dessa jornada de hoje. Nosso próximo encontro aí com o evento de psicologia já está previamente agendado para o dia 16 de dezembro, que é um sábado, o dia inteiro, vai ser de manhã e à tarde, com intervalo para o almoço. E aí eu fico só de passar o local para vocês.
que vai ser dessa vez, vai ser um evento presencial. A gente deve também fazer online, mas esse evento também vai acontecer na modalidade presencial. Eu só vou deixar depois as informações com as palestras. A gente deve ter uma palestra do professor Jorge Risk, que é um encontro de psicologia e medicina. Então, o professor Jorge Risk, que é um psiquiatra, está sempre presente aqui, vai falar sobre depressão e tratamento clínico da depressão, enfim. E aí teremos também, que eu já conversei aqui com ele, uma palestra do professor Wilson também, aprofundando esse tema de família e de análise do comportamento. E é isso. A gente vai ter outros dois palestrantes, que depois eu vou fechar e falo com vocês. Então, muito obrigado a vocês que estiveram presentes aqui, a Irene, que está comentando ali. Uma tarde maravilhosa. Obrigado também, achei. É muito gratificante, muito reforçador estar aqui sempre, tendo a oportunidade de passar esses conhecimentos e de estar com todos vocês aqui, né? E é isso. Obrigado, Bárbara, por mais essa brilhante fala aqui. O link do certificado, Magda, vai por e-mail, sim. Vocês vão receber um e-mail. Até amanhã vocês estão recebendo esse e-mail. E um sábado proveitoso aí para todos nós, com muita fé. Café com fé, né? Fé em café. E obrigado por todo, a todos e a todas vocês aí. E até breve. Até. Tchau, Gilberto. Muito obrigada. Obrigada por essa oportunidade de estar aqui. Obrigada, gente, por ter acompanhado. Um beijo. Tá joia, gente. Até mais. Tchau.